Valeu! Valeu, caralho! Começou com o time de Raul. Então, começou de 52. Termina de que hora? Vamos falar com minha mãe, lá. Vou pensar na terra. Ei, eu vou instalar. Bora aí! 53. Para, caralho! É pra filmar, ela. Então, tô filmando. É mais Patrick! Patrick é o ídolo, viu? Patrick é o Rodrigo. Ele ficou parado.